Uau, estrete, não tô bem, não. Os memes do touro dourado da B3. Veja a história por trás da escultura colocada na frente da bolsa de valores e os melhores memes que surgiram. Assisto agora em Últimas Notícias. Não há mercado de atividade mais intensa no Brasil que o de memes. A produção é 24 horas por dia, 7 dias por semana. O alvo dessa semana foi uma escultura. O touro de ouro colocado na frente da B3 deu o que falar e gerou um monte de meme. No vídeo abaixo, a Rafaela Puccini te mostra os melhores e te conta também tudo sobre essa história. A origem da escultura, o que ela significa e os protestos que ela gerou. Para seguir o G1 no YouTube é simples, basta clicar neste link. Ou você ainda pode acessar o canal do G1 no YouTube, fazer o login e clicar no botão inscrever-se que fica no topo da página no lado direito. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.